Bem, na verdade, eu coloquei isso aí porque a minha ideia era vocês puderem perceber do porquê que eu faço música, do porquê que eu sou artista. E também dizer que ou seja, a minha apresentação cá será mais uma apresentação musical, diferente das outras que passou por cá. Bem, e vou começar assim. As músicas que eu vou tocar, inicialmente são duas, né? Que não fazem parte de algum projeto musical ainda. Uma é em língua nacional, que é especialmente dedicada a todas as mulheres que cá estão. Too many Zion Diao delay. Divan et moi n'en talk. Mon amvu singi in a meow. Mukala qua amundu evo bantu. Obrigado. Thank you.
separação te faço e poder de estar bem contigo mesma. Não vas a entender que tu me fazias. Ok, só para dizer que esta capa mostra que, felizmente, dia 5, desculpa, normalmente esse lugar não é para fazer publicidade, mas é só para dizer que dia 5 de julho eu vou comercializar o meu CD que tanto me custou, né? Já vou por aí há mais de 4 anos a lutar para ver se eu pudesse ter uma obra discográfica que justificasse o meu trabalho, o meu esforço ao longo destes todos anos. Felizmente, esta capa é... e também gostava de dizer que uma das imagens na qual o Binel Dirkan, alguém que eu tenho como irmão, mas irmão mesmo, espiritual, ele passou aqui o vídeo do Itzahat. Itzahat é uma das músicas que comporta este CD e é a música a seguir. Love you, brother Binel. Gal, Dal, Gal. It's so hot, babe. It's so hot, babe. It's so hot, babe. Prickles and burns my skin. I feel so weak. I'm sweating now, lover. My body, my heart suffocates, baby. I got headache. I'm totally dizzy, out of sight. It's so hot, babe. It's so hot, babe. It's so hot, babe. Conditioning the bench that I sit on under the tree. Each residence I visit, baby, my neighborhood, the air I breathe. My house, yeah. It's so hot, babe. It's so hot.
yeah. We need to do some head advanced studies for our city now. Drink some. It's so hot, babe. It's so hot, babe. It's so hot. Soul music. Bem, na verdade, eu gostava de dizer que eu sou, se calhar, alguém versado, se calhar devia dizer isso, né? Versado em vários géneros musicais. E dizer também que o subgrupo étnico na qual eu venho tem um género denominado Konono, que quase que não é conhecido por cá. E eu, por fazer parte dessa mesma história, né, do Konono, estou a tentar buscar o passado, mostrar o presente e o futuro. Eu vou lançar o Oops primeiro, né, como obra, mas o meu maior foco é o Konono Soul Music. Então, por isso é que vem ali a Konono Soul Music. É um género que eu tinha estado a explorar. Na verdade, eu já tinha feito algumas viagens pelo Is. Eu sou do Is, vou dizer isso. Estive ainda este ano na Damba, o sítio onde esse género, quer dizer, nasceu, né, o Konono. Então, dizer que isto ali mostra que eu vou vos apresentar uma coisa nova, embora tudo quanto eu esteja a mostrar aqui seja novo, porque eu ainda não tenho algo que justifique. Isto é Konono Soul, o futuro. Sightless zone. Floating soul, scary multiverse, wordy cardiac failure states, an involuntary asleep anguish, no stop. Some
mindset. Pavalam calling you. Pavalam Pavala. Well, I can tell.